Estou ao lado de um dos maiores jogadores de League of Legends do Brasil, o Kami, que veio aqui na CCXP, onde ele falou com a galera, foi assediado por uma multidão e hoje ele é nosso convidado. Em primeiro lugar, Kami, prazer receber você aqui. Você foi o primeiro streamer, o primeiro jogador profissional que eu acompanhei. E pra mim é uma honra ter você aqui. É, foi justamente na época que vieram os coreanos e a gente queria ver a rivalidade e tal. Enfim, vamos pra primeira pergunta. Assim como no futebol, jogadores profissionais têm sua época de jogar muito bem. Tem alguns que jogam só 3 anos, outros que jogam só 10 anos. Mas você, desde que eu entendo de League of Legends, tá sempre na elite. Qual é o segredo pra se manter sempre se atualizando? Então, eu tenho um pouco de sorte, traço, porque eu comecei muito cedo. Então eu comecei minha carreira de profissional de League of Legends com 16 anos. Meu primeiro campeonato foi com 15, mas com 16 que começou realmente a crescer o cenário no Brasil. E é estranho pra gente esse tipo de coisa, porque o jogador profissional no Brasil não tem muita referência pra olhar de jogadores que jogaram no passado e já se aposentaram. Então, porque meio que a gente tá sendo os pioneiros nesse ramo. Então é um pouco bizarro. Tem jogadores que se aposentam mais cedo, com 23, 24. Tem jogadores que jogam até os 28, 29. Mas acho que vai muito de caso a caso, sabe? Eu sinto que as pessoas que se aposentam não é porque, não consigo jogar mais, sou ruim. É mais porque elas cansaram, porque é uma profissão que exige muito. A gente não pensa muito do lado chato quando a gente vai pensar, pô, você joga computador o dia inteiro. De fato, a gente joga muito computador, mas a gente tem uma rotina pesada, a gente tem uma cobrança absurda, a gente tem sempre pressão de organização, de torcida, de patrocinadores. Então, a pressão que a gente se cobra mesmo também. Então tem esse trabalho que é pesado o ano inteiro, a gente essencialmente não tem férias. Então eu imagino que tem gente que canse depois de alguns anos, sabe? Queira fazer outra coisa, sabe? Às vezes nem largar o ramo do esporte, mas buscar outra coisa, não ser mais jogador profissional, ser comentarista, analista ou coach. Algo diferente, mas ainda na mesma área. Acho que é um mercado... Eu tô falando pra caramba, mas é porque tem muita coisa pra falar sobre isso, porque é muito amplo, é muito aberto, sabe? Então o jogador decide o que ele vai fazer. Então eu já puxo o gancho pra perguntar como é que tá a sua empolgação em nível de pro player. Se você ainda tá com empolgação pra continuar melhorando, como é, continuar evoluindo. Eu admito que eu já pensei em fazer outras coisas. Tem coisas que eu gostaria de fazer. Eu quero muito ser piloto de avião. Mas... eu vou fazer a prova da ANAC esse ano. Mas... no momento eu quero conciliar com League of Legends, porque eu não me vejo, por enquanto, fora do ambiente competitivo. É algo que eu gosto muito. Inclusive, acho que é algo que o jogador profissional tem que gostar. Não é... É um trabalho dos sonhos, mas é um trabalho que você tem que gostar, porque exige bastante. E não são só flores. Então, eu não me vejo fora. Não consigo me imaginar não jogando nesse momento. Então, eu pretendo continuar por um tempo aí ainda. Eu queria saber como foi sua entrada realmente no profissional, porque normalmente eu acredito que o pessoal joga mais por diversão e chega aquele momento que o profissional vê, pô, eu posso fazer isso da vida. Eu queria saber como foi isso pra você e também como sua família encarou isso, porque quer queira, quer não, é um trabalho que ainda não tem tanta segurança. Eu acho que isso vai muito de caso a caso. No meu caso, e na época que eu jogava, não tinha um cenário desenvolvido como tem hoje. A gente nem sonhava em estar jogando em estádio de futebol ou estar passando em canais de esporte gigantes. Na época não existia, isso foi em 2012, 2011. Então eu jogava casualmente, eu chegava da escola, jogava. E aí me chamaram para uma equipe. E eu ia ganhar, sei lá, acho que R$20 por mês. Tava jogando sem ganhar nada, tinha a opção de jogar ganhando 20, foi jogar ganhando 20. Já era uma skin, né? Exato, não era nem R$20, era uma skin mesmo, era RP. A gente ganhava dinheirinho do jogo. E aí... me chamaram pra essa equipe, eu aceitei, comecei a jogar, comecei a treinar com eles. E eu sempre me destaquei muito no jogo, então eu não precisava meio que me esforçar muito na época, porque não tinha uma rotina, não tinha times profissionais, sabe? Eram times amadores. E o cenário começou a crescer, começaram a ter eventos, a Riot trouxe o servidor pro Brasil e aí foi que explodiu mesmo. Porque o Brasil inteiro se apaixonou pelo jogo e cresceu demais. E a Riot fez um investimento muito bom no âmbito do esporte eletrônico pro League of Legends. Eu acho que se não fosse eles, o cenário do esporte do Brasil hoje estaria muito mais fraco. E aí foi crescendo, crescendo, crescendo. E aí eu entrei nesse meio. Em 2013, na verdade, que foi a parte difícil, porque eu tive que escolher entre meus estudos. Eu fazia a escola técnica, eu cursava eletrotécnica. Ou ir pra São Paulo, eu morava em Florianópolis, ir pra São Paulo na Game House. A Game House é onde a gente treina e mora juntos, numa mesma casa. É um gaming office, só que a gente mora lá também. E ali que eu tive que, conversar com minha família, conversar com meus professores. Pedir muita opinião mesmo, porque eu queria, mas eu queria sentir que eu tava fazendo algo certo.
Em momento algum me arrependi, porque só deu certo, sabe? A gente que fez a Game House, a gente foi o primeiro time com a Game House no Brasil. Hoje todos têm, todos os times do CBLOL têm Game House em São Paulo, mas na época a gente foi o primeiro, foi campeão em 2013, então deu muito certo. E o cenário continua crescendo exponencialmente, é assustador, é bizarro quanto cresce, os nossos números são ridículos. Uma coisa que eu sempre tive muita curiosidade quando eu vejo um jogador profissional é como eles começaram em termos de campeão, qual foi o primeiro main, quando foi o primeiro pentakill, essas coisas. Tu lembra do teu primeiro main, teu primeiro pentakill com quem foi? Lembra dessas informações iniciais? Eu lembro de algumas, eu tive diversas fases do jogo, eu nem sempre fui mid laner. Eu comecei jogando mid, o primeiro champion que eu comprei foi o Veigar. Mas o meu primeiro main, eu acho que foi Shaco, porque eu logo fui do mid pra jungle. Na Season 1 eu jogava top, eu era top e jungle na solo kill. Dá pra ver os champions que você jogava na Season 1, eu jogava muito de top laners e junglers. E aí, por necessidade da equipe na época, eu fui pra rota do meio, eu sugeri mesmo, já era algo que eu gostava do mid também. Eu sugeri que eu fosse pro mid. E desde então tem diversos mains, mas quando você fala do competitivo, você não pode se dar o luxo de escolher um main, porque é um jogo que passa por mudanças constantemente, e quando você está no ambiente competitivo, você tem que pegar o melhor possível. Então, às vezes, o que você gosta de jogar não é o melhor possível e você tem que fazer um sacrifício, mas... Lembra do primeiro pentakill com quem foi? Eu lembro do meu primeiro pentakill, foi de Ezreal AD. Eu tinha screenshot desse pentakill até uns 3 anos atrás. Eu perdi, eu fiquei muito chateado. Eu já tentei voltar e procurar, não achei, mas... Jogou no Face pra galera ver também? Não, não tava em lugar nenhum. Na época eu não era pro player. Eu não era. Eu só jogava com meus amigos e eu fiz um penta. Tiraram um print, nem fui eu, mas... Eu também não sou pro player. Se eu fizesse um penta aqui, eu jogava em tudo que era canto. Dizendo, ó, aqui, sou o novo Kami. É, o primeiro penta a gente não esquece, não tem como. Eu lembro até quem foi. Eu lembro que o último champion que eu matei foi um Ramos. Ok. Eu não lembro dos outros quatro, mas o último foi um Ramos. Obviamente, o grande objetivo é atingir o Mundial. Quem sabe fazer uma boa campanha, chegar nas finais. Quem sabe ser campeão. E você teve a oportunidade de representar o Brasil. Representou muito bem. A gente sabe que o cenário lá fora é muito mais forte. O pessoal realmente tem mais investimentos. Eu queria saber como foi o orgulho de representar o Brasil no cenário mundial do League of Legends. Pra gente foi uma honra muito grande, porque eu sinto que a gente... foi muito bem como equipe naquele ano, e a gente foi, representou o Brasil no Chile, ganhou no Chile, depois foi pro Mundial. E cara, é muito bizarro você tá num lugar onde estão todos os pro players que você geralmente assiste para treinar e para aprender, porque quando a gente vai procurar replays, a gente não procura replays do Brasil, a gente procura replays da Coreia, ou de alguns times do NA, do EU. Então é bizarro você tá andando no corredor e encontrar com eles. Mas foi uma experiência muito boa, não só pra gente como PEN, mas pro cenário mesmo, porque desde 2014 que a gente tá conseguindo manter o Brasil com pelo menos um time no Mundial, e isso é muito importante pro nosso cenário, porque é legal você marcar presença, é legal você mostrar a visibilidade do nosso cenário. De forma impecável, vai vencer o jogo, a PEN vence a partida! Foi por pouco que a gente não saiu da fase de grupos naquele campeonato específico. Sério, a gente sentiu muito quase o gostinho de sair, mas aí foi, acabou perdendo. Mas foi uma experiência única, sabe? Eu acho que uma vez que você vai pra lá, você quer ir de novo, porque é muito, muito bacana. Confesso que naquela briga lá no Dragão, eu fiquei muito puto, tenho que confessar. Mas porque eu tava na torcida também, mas vocês fizeram um ótimo papel e vamos falar a verdade. Sempre se acredita que o time brasileiro não vai vencer uma ou duas partidas no máximo, e vocês conseguiram dar pelo menos aquele gostinho do quase. Isso fica muito bem pra gente que assiste vocês. Mas sempre vai ter essa estigma. O brasileiro vai lá, provavelmente pra ganhar um ou duas, pra provavelmente tirar um time europeu e tal. O que é que falta pro Brasil ter... um finalista ou, quem sabe, um campeão? Eu acho que falta um pouco de confiança, claro, mas muito... é um pouco complicado falar sobre, porque se a gente soubesse a fórmula mágica pra estar lá, eu acho que a gente já teria aplicado, sabe? São diversos fatores, desde rotina de treino até uma comissão técnica grande que estude tudo que acontece. Quando a gente olha pra Coreia, tipo, não é coincidência que eles sempre ganham. Eles são a melhor região por um motivo. Eu acho que vai desde... Tudo bem, eles têm jogadores muito bons, excelentes, provavelmente os melhores do mundo. Sim. Mas não é só isso, sabe? É o modo como eles encaram a rotina de treino, o modo como eles encaram e se dedicam àquilo que eles fazem. E eu acho que isso é muito difícil
de se trazer para as outras regiões, porque é muito... Eu sinto que é algo muito cultural. Na Coreia, o esporte eletrônico já é visto como algo sério há muitos anos, sabe? Desde o StarCraft, apesar de eu não acompanhar, porque eu sou muito novinho nesse âmbito, eu sei da história do StarCraft. Então, a Coreia já tá lá, enquanto a gente tá engatinhando, eles já estão caminhando há muito tempo. Estão correndo já. Então, eu acho que a gente precisa chegar lá. Eu acho que vai demorar, mas eu acho que o caminho que a gente tá é certo. E a gente tem jogadores de outros jogos que se destacam mundialmente também. Acho que o CSGO, com o FalleN e tal. Tem uma galera que representa muito bem o Brasil e pro LoL a gente tá caminhando pra lá. Se Deus quiser, a gente vai ter um campeão brasileiro, a gente vai ter nossas skins personalizadas. Eu queria muito que fosse do Heimerdinger, eu sou main Heimerdinger. Deve ser o único do Brasil que é main Heimerdinger. Inclusive você perguntou no palco, tem algum main Heimerdinger? Eu levantei na hora, todo alegre. Que merda. Enfim, vamos agora para o nosso ramo logo. Um campeão muito chato de se jogar contra. Eu diria qualquer suporte, mas Leona, Brown, Bardo. Um excelente parceiro de time. Túlio. Um game muito divertido. Toho. Um personagem com uma história bem legal. Azir. Um sonho dentro do competitivo. Voltar pro Mundial. Se você pudesse mudar de vida com um campeão do League of Legends, qual campeão você escolheria? Uau. Essa não dá pra responder rápido. Mudar de vida? Cara, não sei. Eu não acompanho tanta história pra saber... Mas vamos pensar só nos poderes. Pra responder de forma segura, eu não saberia. Mas eu acho que TF pelo teletransporte, né? Teletransportar é roubado. E ele também é bem estilhoso, bonitão, né? Uma barba maneira. E pra finalizar, vamos dar aquele abraço pro pessoal que tá acompanhando e dar aquela dica pro Bronze sair do Bronze, pelo amor de Deus, que tem muita gente que acompanha a gente que tá querendo essa dica. Eu sou muito ruim respondendo essa pergunta porque eu tenho a tendência de falar demais sobre, mas eu acho que quando você tá no Bronze, e não só no Bronze, qualquer posição... você tá, e eu gosto de estender pra vida mesmo, qualquer posição que você tá, e você não tá contente, você tem que dar o seu melhor pra sair de lá. Então se você tá no Bronze, você tá perdendo, você tá preso, você não pode culpar o seu time, você simplesmente não pode, porque isso é se acomodar. Isso é uma atitude de uma pessoa que tá acomodada com a posição que ela tá, e ela não vai sair de lá, porque ela já aceitou. Então você tem que reconhecer que você tá no Bronze, porque você é Bronze, e se você quer sair de lá, você precisa melhorar, você precisa parar de errar, você precisa buscar consertar o que você tá fazendo dentro de jogo, pode estar errado, porque eu te garanto que alguma coisa tá errada. Então, quando a gente joga uma partida competitiva, a gente sai da partida sabendo que a gente errou muito. Porque o jogo é feito de acertos, claro, mas a equipe que erra menos provavelmente vai ganhar. Então, é importante você tentar jogar o mais direitinho possível, saber o que você tá fazendo, não se perder dentro do mapa. E aí a dica que eu dou pra alcançar isso é acompanhar o competitivo, não necessariamente do Brasil, mas eu diria Coreia. Tem diversos vídeos de fácil acesso no YouTube, então é fácil acessar material hoje em dia. E assistir streams também é muito bom. Procura um streamer que você goste, que seja didático ou que seja só zoeiro. Tem milhares de streamers no Brasil. Milhares não, né? Mas tem bastante streamers no Brasil. Então tem muito, muito, muito material pra você buscar. Mas o importante é, eu preciso melhorar. Não é o meu time que tá fazendo eu perder. Eu posso melhorar pra sair de onde eu tô. Esse foi Kami, muito obrigado por sua entrevista. Volte sempre aqui a Recife, vá na Paraíba, que lá você tem muito fãs, nosso canal é da Paraíba. E vamos finalizar mandando aquele abraço pro pessoal que lhe acompanha. Muito obrigado, gente. De novo, uma honra estar aqui. Espero poder participar novamente. E a gente se vê. Muito obrigado por acompanharem. Valeu. É isso aí, galera. Valeu. Fim.